nós somos da turma de assistente administrativo do Senai de Angra dos Reis e estamos aqui para trazer informações de como planejar o seu presente e principalmente o seu futuro. Vamos falar um pouco de planejamento financeiro e mostrar ferramentas tecnológicas de investimento, um assunto muito importante para a sua tranquilidade profissional e pessoal. Planejamento financeiro não é somente para quem tem dinheiro, é ideal para quem quer ter dinheiro. É planejar o uso dos recursos estabelecendo prioridades, decidindo quais estratégias seguir com consciência, buscar investimentos acessíveis e entender o seu funcionamento. Nesse sentido, precisamos aprender algumas dicas, saber quanto se ganha, quais as necessidades, quais os objetivos e ter disciplina. O planejamento ajuda a lidar com as receitas e despesas, além de nos preparar para situações imprevistas que podem ocorrer no dia a dia. Uma dica é fazer uma planilha com seus ganhos e despesas, não esquecendo de separar um percentual para seus investimentos, no mínimo 10% dos seus ganhos. Sobrou? Muito bom! Agora é hora de pensar nos seus investimentos. Procurar sempre uma ajuda de um profissional é muito importante, mas buscar conhecimento sobre a área é fundamental. Ainda não temos educação financeira nas escolas. Investimento significa tranquilidade no futuro e qualidade de vida profissional e pessoal, para você e sua família. Você pode buscar uma previdência complementar, pensando na sua aposentadoria, aplicar em fundos e tesouro direto, aplicar em ações de grandes empresas comprometidas com a sustentabilidade econômica e socioambiental. Para mostrar como qualquer pessoa pode investir, iremos aplicar um exemplo muito prático. Utilizando a lousa digital, abriremos a ferramenta chamada Home Broker, onde o investidor pode fazer suas negociações de compra e venda de ações. Nessa ferramenta, também podemos ter acesso a todas as empresas listadas na Bolsa de Valores. Colocamos a quantidade de ações, o código da empresa e clicamos em comprar. Pronto! A partir de agora, somos sócios da empresa, participando dos seus resultados. Agora vamos ver a importância do uso da estratégia para o investimento consciente. Vamos mostrar na prática como isso funciona. Dentro do Home Broker temos um gráfico onde podemos ver a hora certa de compra e venda das ações. Lembrando que esses gráficos variam de acordo com a empresa que você escolher. Temos aqui duas médias móveis. A azul representa o valor das ações de 40 dias anteriores. E a vermelha representa o valor das ações de 9 dias anteriores. Agora vamos entender como o cruzamento dessas linhas podem nos beneficiar na hora de compra e venda das ações. Quando a linha de preço médio das ações de 9 dias cruza para cima de 40 dias, é um momento ideal para a compra. E quando ela cruza para baixo, é um momento ideal para a venda. Cruzou para cima, compra, cruzou para baixo, venda. Com base nessa estratégia, suponhamos que tenha sido aplicada uma compra neste cruzamento de subida e ela tivesse sido vendida neste cruzamento de descida. Teríamos um rendimento de 16,15% em cima do valor investido naquelas ações durante este período. Com disciplina e consciência, você pode obter bons resultados. Já pensou no seu futuro?